O capacete marca pela qualidade em termos de conforto e em termos de peso, que é importante também, e também em termos da aerodinâmica. Primeiro, a estética é algo que chama logo a atenção, depois a aerodinâmica do capacete. Na por cima, hoje, uma chegada assim, em princípio, ao sprint, nota-se que é um capacete muito aerodinâmico e muito confortável, não tive qualquer problema de adaptação ao capacete, por isso parece-me uma ótima opção.